é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre desde cedo aprender a reconhecer. Fazer um vídeo, botar no YouTube. Botar no YouTube? É. Ser graça. Sempre existiu entre nós. É saber que você está comigo nos 4 centímetros de dilatação. Pra me acompanhar. Cada verso daquele poema sobre o que é amar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É ver que você me ajudou a trilhar cada caminho meu. É sobre ter abrigo e fazer morada no seu coração. E se eu precisar, você sempre irá estender sua mão. A gente já passou por tudo. Qual seria a graça da vida sem você aqui? Pra ser o meu porto seguro, o presente que a vida me deu logo que eu nasci. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento que juntas podemos passar. Contigo aprendi que o mais importante é ser do que... É sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre desde cedo aprender a reconhecer a sua voz. É sobre o amor. É o sangue do colo que tá ardendo mais. Tá? E tá grosso assim por quê? Porque ele é grosso mesmo, vem junto com aquele tampão, aquela gosminha. A gosminha saiu já tem um tempinho. Então, mas ela continua saindo, porque agora você não vai ver mais como você viu da primeira vez, porque já tá com sangramento do colo. Mas ela tá aí junto também. Tá, então tá tudo normal. Tá normal. É assim mesmo. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É ver que você me ajudou a trilhar cada caminho meu. É sobre ter abrigo e fazer morada no seu coração. E se eu precisar, você sempre irá.